I am Chucky, the killer dolls. Close together. Amazing, isn't it? I can't think of a thing to say. Fuck it. Em 1988, o cinema chocou o mundo ao contar a assustadora história de um boneco que ganha vida e, tomado por desejo de sangue, ele sai matando qualquer pessoa que passar por seu caminho. Ele faz isso por puro prazer. Eu estou falando do filme Chucky, o Brinquedo Assassino. Basicamente, o filme conta a história de um boneco que ganha vida após um ritual voodoo feito por um serial killer procurado pela polícia. O assassino chamava-se Charles Lee Ray, ou simplesmente Chucky. E curiosamente, o nome do personagem deriva dos nomes dos notórios assassinos em série, como Charles Manson, Lee Harvey Oswald e James Ray. Muito interessante, não é mesmo, turma? Mas vocês sabiam que o Chucky não é apenas uma obra de ficção? Pois é, turma, o boneco assassino foi inspirado em uma lenda real. Não só uma lenda, pois depois que vocês assistirem a este vídeo, vocês vão se questionarem se tudo que contei é uma origem baseada em uma lenda ou uma história real. Então se acomodem e venham comigo, porque vou levá-los para um fantástico mundo de mistérios e curiosidades. Eu sou o Johnny e sejam todos bem-vindos ao canal Mysterium TV. Episódio de hoje, Chucky, a verdadeira história do brinquedo assassino. Olá, turma! Nossa história começa em 1896, na pequena cidade de Key West, no estado da Flórida, nos Estados Unidos da América, quando uma empregada que supostamente é suspeita de ser praticante de magia negra ou voodoo. Bem, a lenda conta que a tal empregada era jamaicana. Bem sugestivo, para não dizer preconceituoso tal afirmação, não é mesmo? Para quem não sabe, a Jamaica é um país que tem fama de ser um lugar onde é comum a prática de magia negra e voodoo, turma. E segundo a lenda, a empregada, chateada com seus patrões, resolveu fazer uma grande maldade para se vingar. Ela deu um suspeito presente a Robert Eugene Dini, que era o filho de seus patrões. Ela deu a Robert um lindo boneco de palha de aproximadamente 1 metro de altura. O boneco era muito bonito e bem feito, e tinha uma roupa e um chapéu de marinheiro. O garoto rapidamente se apegou ao boneco e colocou seu próprio nome nele. Ou seja, o boneco também se chamava Robert. Então, para não confundi-los, eu passarei a chamar o menino de Eugene ou Dini. Ok, turma? O boneco se tornou o melhor amigo de Dini, e seus pais costumavam ouvi-lo constantemente falando com o boneco. Isso seria normal. Coisa de criança, não é mesmo, turma? Só que não, pois eles ouviam Dini respondendo a si mesmo com uma voz completamente diferente da sua. Uma voz muito diferente que Dini já imitara. Era assustador, diziam eles. Fora isso, coisas estranhas começaram a acontecer, pois vizinhos amedrontados diziam ver o boneco Robert aparecer de janela em janela quando a família estava fora de casa. Acho que até eu ficaria amedrontado, não é mesmo? Até que Dini começou a culpar Robert quando alguma coisa errada acontecia, como se o boneco fosse realmente vivo. E seus pais diziam ouvir os risos do boneco e podiam jurar ver o vulto de Robert correndo pela casa. Assustador, não é mesmo? Depois de um tempo, Dini começou a ter pesadelos e começou a acordar gritando.
Até que um dia, seus pais entraram no seu quarto e o encontraram todo bagunçado, com móveis virados, seus brinquedos despedaçados e com o pobre garoto encolhido embaixo dos lençóis, completamente apavorado. Ao ser questionado sobre o estado de seu quarto, Ginny conta aos seus pais que o boneco era responsável pela bagunça, e sem saber se acreditavam ou não, os pais de Ginny tiraram o boneco do menino e o boneco foi trancado no sótão e ficou lá por muitos anos, até que ele foi esquecido completamente. Quando os pais de Ginny morreram, ao fazer uma faxina por toda a casa, ele reencontrou Robert no sótão. E a lenda conta que o poder de Robert sobre Ginny era muito forte, e no momento que Ginny colocou os olhos sobre o boneco, sua influência pôde ser sentida novamente. Ou seja, mesmo adulto e casado, Ginny voltou a sentir um apreço ao boneco. Ele o adotou como seu amigo novamente, e a esposa de Ginny sentia-se desconfortável com o boneco, até que um dia cansou-se do olhar incômodo do boneco e o devolveu ao sótão. Só que Ginny ficou chateado e exigiu que Robert tivesse um quarto só para ele, de onde pudesse ver a rua pela janela. Ele colocou o boneco em um quarto próximo à janela e, pouco a pouco, os antigos fenômenos bizarros voltaram a acontecer naquela casa. E tempos depois, a sanidade de Ginny começou a ser questionada, provavelmente devido à influência maligna do boneco. Os cidadãos de Key West ouviram falar de Robert e suas manifestações sobrenaturais, e muitos diziam ver Robert na janela, rindo de suas caras quando passavam pela rua olhando para a casa, e crianças evitavam passar perto daquela casa com medo do olhar maligno do boneco. Será mesmo verdade, turma? Ginny contou que um dia foi visitar Robert em seu quarto e encontrou tudo bagunçado como da outra vez, e o boneco estava na cadeira de balanço com um olhar de ódio. Isso fez com que Ginny se enchesse de Robert e o colocasse no sótão novamente. Mas o boneco não ficou quieto dessa vez, pois visitantes diziam ouvir passos indo e vindo no sótão e estranhas risadas. Mas sem poder sair do sótão, o boneco estava puro ódio. Ginny morreu em 1972 e a casa foi vendida a outra família, e a lenda do boneco Robert foi esquecida. Mas Robert não se esqueceu dele mesmo e esperou pacientemente até novamente ser redescoberto no sótão pela filha de 10 anos dos novos proprietários da casa. Pouco tempo depois, a menina começou a se queixar que Robert arrancava a cabeça de suas bonecas e a torturava e infernizava sua vida. Certo dia, a família chegou em casa e encontraram o cachorro deles na sala de estar, completamente amarrado com uma corda. Sim, turma, o boneco amarrou o cão e todos ficaram apavorados. E mais uma vez, Robert voltou para o sótão. E por incrível que pareça, o boneco ficou com a menina, agora a mulher, por mais de 30 anos, e ela continua a afirmar que o boneco estava vivo e queria matá-la. A única explicação para a criança continuar ao lado desse assustador boneco seria seu poder de influência, hipnotizando seus donos a continuarem ao seu lado mesmo com medo dele. Mas não existe nenhum caso de ferimento grave ou assassinato atribuído ao boneco, ou talvez não saibamos ainda, não é mesmo? Hoje, o boneco Robert reside no Museu Martello, em Key West, após ser cedido pela mulher, cujo nome não foi revelado. Ele foi colocado em uma caixa de plástico selado, e funcionários do museu afirmam que atividades estranhas ocorrem o tempo todo no museu. E não posso deixar de contar que o museu recebe milhares de visitantes todos os dias na pequena cidade de Key West, e dizem que para tirar uma foto ao lado do boneco é necessário pedir permissão para ele. Caso contrário, você pode ser amaldiçoado. Eu, hein? Que assustador, não é mesmo, turma?
O Chuck realmente foi inspirado na lenda de Robert. E claro, ele só serviu de inspiração, pois o universo do filme é completamente diferente e conta com mais uma série de referências, como o trocadilho com o serial killer que contei no começo do vídeo, por exemplo. Mas mesmo assim, a história de Robert é uma história fantástica, turma. E a grande pergunta é se o boneco Robert é uma lenda ou se ele realmente é um boneco amaldiçoado. Turma, eu vou ser sincero com vocês, eu acredito sim que existe a hipótese de que o boneco pode ser amaldiçoado e coisas estranhas podem ocorrer na vida de quem possuir ele. E vocês aí de casa, acreditam que o boneco pode ser real ou tudo não passa de uma simples lenda? Poste suas opiniões aqui embaixo nos comentários. Turma, não se esqueçam de curtir o vídeo para ajudar o canal, pois sua curtida é muito importante e ajuda na divulgação do vídeo. E se você ainda não for inscrito, eu te convido a se inscrever aqui no canal para não perder nenhum vídeo novo, ok? E me sigam nas redes sociais para interagirem comigo, hein, turma? Um grande abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo aqui no canal Mistério TV.